Tá gravando, é isso aí. Então vamos lá, Decorators. Eu vou criar aqui uma pasta chamada Decorators, só pra gente botar nossos arquivos dentro. Tá? A ideia de um Decorator é. O Decorator é um pattern, tá? Ele não é uma. Ele não é exatamente uma tecnologia do Python, um recurso do Python, ele é um pattern, tá? Então eu vou começar mostrando em JavaScript. Porque sim, tá? Porque, né? Então. Vou escrever um arquivo aqui, ó. Nesse arquivo aqui eu vou escrever uma função chamada soma. Ela recebe A e B e ela retorna A mais B. Assim, ó. Genial, né? Ponto e vírgula, não. Coisa de muito antigamente. Muito bem. Vou escrever uma outra função aqui chamada diferença. Ela recebe A e B e ela retorna A menos b. Tá aí. Tenho duas funções, uma função chama soma, outra função chama diferença, beleza? Para a gente rodar um testezinho, console log soma 2 e 2, console log diferença 4 e 3. Assim, só para a gente poder, né, rodar um teste. Então vamos lá. Node DeckJS, tá lá, 4 e 1, beleza? Meu JavaScript tá funcionando aí. Aí agora eu vou escrever uma função aqui. No JavaScript, todo mundo conhece, já viram aí o conceito de callback, né? Callback é um negócio que a gente usa o tempo todo. Então, eu vou escrever uma função aqui chamada logger. A função logger, ela recebe uma função. Dentro da função logger, eu vou criar uma outra função chamada logged. Logged recebe A e B e ela faz o seguinte: console.log chamando fn. A função em JavaScript tem nome? Eu não sei. Ponto name, beleza. E aqui eu vou executar fn passando a e b. E eu retorno esse hetval. E a minha função logger, ela vai retornar logged. Então olha só, eu vou pegar aqui, vou criar uma variável chamada log soma, que é igual a logger de soma. E vou criar uma log diferença, que é igual a logger de diferença. E aqui, ao invés de eu chamar some diferença, eu vou chamar log some a log diferença. Desse jeito, tá? Então olha o que isso vai fazer. Ele vai chamar a função logger passando soma para ela. Isso vai criar uma variável de escopo local. Esse escopo só existe aqui dentro, chamada fn. O que que contém essa variável fn? Contém a função soma. Aí ela vai criar uma função aqui dentro chamada logged. Essa função logged recebe dois parâmetros e ela executa coisas aqui usando a função soma. Ele imprime o nome da função soma, imprime os parâmetros, executa a função soma, imprime o retorno e retorna o retorno. Depois eu faço a mesma coisa com a diferença. Eu passo diferença para logger, que vai criar um escopo local. Então vão existir dois escopos locais. Em cada um deles, fn tem um valor diferente. No primeiro escopo local, esse que está em log soma, fn é a função soma. No segundo escopo local, esse que está em log diferença, fn é a função diferença. Essa função aqui, ela faz o seguinte: ela cria uma função que vai fazer coisas antes e depois de chamar a minha função que foi passada como parâmetro, de chamar o meu callback.
E ela, num dado momento, lá no meio, no miolo dela, vai executar o meu callback. Essa função logger retorna essa função logged, que foi criada aqui. Então, se eu executar agora aqui, olha lá. Chamando soma, argumentos 2 e 4, retorno 4. Depois ele imprimiu 4, porque aqui tem um console log. Chamando diferença, argumentos 4 e 3, retorno 1. E aí depois ele imprimiu 1, porque aqui tem um console log. Tudo bem até aqui? Tudo bem? Tá. Tem que ficar bem claro isso, porque é simples, mas tem esse lance de você ter criado o escopo local lá dentro e tudo mais, né? Então, isso precisa Essa ficar. função log, ela basicamente é uma função que executa a função. Isso, exatamente. E ela faz coisas antes e depois de executar. Então, ao invés de fazer isso, por exemplo, eu poderia fazer uma que faz. Ah, eu queria ter uma função que o retorno dela. Quer ver? Eu vou criar uma outra aqui. Uma função chamada. Adiciona array. Que recebe A e B. E que retorna. O array tem um método join? Eu não sei como é que funciona. É para adicionar um array ou algum elemento? É um array, um array. Ah, ele tem um join. Mas não funciona direito, não. O join é para juntar, não é isso que eu queria. Acho que é concat que junta Concat, o array. isso. Fica trocando de linguagem. Confusão. Isso aí. Então, essa adiciona array aqui, ela só vai retornar um array concat, beleza? A.concatB, assim. Então, eu vou criar aqui uma função chamada. Log adiciona array. Que faz a mesma coisa com adiciona array. Vou chamar log adiciona array, passando um array aqui com duas posições. Um outro array aqui. Com duas posições desse jeito. Legal? Então tá lá, ó. Chamando adiciona array, dois argumentos, não sei o quê. Quer dizer, esse meu logger é um troço genérico. Eu posso passar qualquer função para ele que receba dois argumentos e daria para criar ele mais genérico ainda, né? Eu podia usar arguments aqui e aqui dentro dar um apply na hora de chamar para eu receber qualquer quantidade de argumentos, tal. Funcionaria também. Mas aqui eu fiz, para simplificar, eu fiz com dois argumentos. Né? Então, logger, eu posso passar para logger qualquer função que receba dois argumentos, que ela vai fazer isso aqui. Ó. Tá? Aí vou fazer uma outra função assim, desse jeito aqui. Eu vou fazer uma chamada. JSONify. A JSONify, ela cria uma função dentro dela, então perceba que tem um pattern aqui, né? Eu vou chamar essa minha função de JSONified, okay? JSONified recebe dois parâmetros, e aí eu vou fazer return JSON.stringify, JavaScript é stringify, né? JSON.stringify fn a e B. Assim. E eu retorno a JSONify, a função que eu acabei de criar. Então aqui eu poderia criar uma, por exemplo, chamada JSON adiciona array, que é igual a JSONify da função adiciona array. Se eu chamar log adiciona array, ele vai fazer log. Se eu chamar a JSON adiciona array, ela dá erro. Porque é maiúsculo. Eu disse, não é isso.
Tá lá, ó. Então isso aqui é uma string, tá vendo? Aí ele imprime desse jeito aí, tá? E transformou em JSON. Agora, eu poderia fazer alguma coisa do tipo assim, olha só. Vou criar uma chamada JSON log adiciona array, que é igual a JSONify glogger adiciona array. E aí, se eu executar. Então, olha que louco. A logger adiciona array retornou uma função. Tá? Uma função que foi criada dinamicamente aqui, que ela é igual a essa logged aqui, só que dentro de um contexto específico em que fn é o meu callback. Eu passei essa logged para JSONify. E aí, JSONify recebeu a logged. Então, ele executa a logged, chama os logs e coisa e tal, pega o valor de retorno, né, e faz stringify nele para retornar. Legal? Beleza até aqui também, né? Agora, digamos que eu tenha lá uma outra função assim, ó. É, eu vou chamar de produto notável. A função produto notável recebe A e B. E ela faz o seguinte, olha só. S é igual à soma de A e B. D é igual à diferença de A e B. Retorna S vezes D. Desse jeito. Então, eu poderia fazer console log, produto notável, 8 e 5, por exemplo. Isso aqui vai executar, vai retornar 39. Tá? Daí, lembra que eu posso criar uma soma logada, né? Eu posso vir aqui e fazer assim, olha só. Log soma é igual a logged de soma, não é? E fazer a mesma coisa com a diferença. E fazer a mesma coisa com a produto notável. Desse jeito. E aí aqui eu poderia chamar, por exemplo, a log produto notável. Pum. Que eu fiz de errado é logger. Logger de ad dentro. Assim. Tá lá, tá vendo? Só que aqui, se eu fizer isso aqui, olha só, ao invés de eu chamar de log soma, eu vou chamar de soma. E ao invés de eu chamar de log diferença, eu vou chamar de diferença. O que vai acontecer? Alguma ideia? Mas isso aí ele só armazena na variável retorno, não é isso? Isso. Só que essa variável é uma variável global, né? Sim. Então, quando a função produto notável chamar soma aqui, o que vai acontecer? Ó. Tá vendo? Então, eu chamei produto notável com os argumentos 8 e 5. A produto notável chamou soma com os argumentos 8 e 5, que retornou 13. Ela também chamou diferença com os argumentos 8 e 5, que retornou 3. E o retorno dela foi 39. Então, quando eu fiz isso aqui, olha só, eu dei o mesmo nome para a função que eu modifiquei. Eu estou modificando essa função para todo o meu código. Todo mundo que for usar essa função agora vai passar a usar a função modificada. Esse pattern se chama decorator. Eu estou decorando a minha função. Estou colocando uns penduricalhos nela, antes e depois de executá-la. Então, essa minha função aqui de dentro, ela é a minha função decorada. E essa minha função de fora é a minha função decorator. Entendi.
Geralmente, quando a gente vai usar um decorator assim, a gente pega e declara o decorator logo depois da declaração da função, aqui. Porque o cara que está lendo o código, ele para aqui. Ah, legal, a função soma. Ah, ela foi decorada. Está aqui, ó. Ela agora é o logger dela mesma. A diferença, a função diferença. Ah, ela foi decorada, olha ali. Ela agora é o logger dela mesma. Beleza? Tá claro que é um decorator? Uma função que ela recebe uma função e ela retorna uma outra, a função decorada. A função decorada executa a função original em algum momento lá dentro. E ela faz coisas antes e depois. Vou fazer a mesma coisa em Python agora, então, olha só. Vou criar uma função soma, recebe A e B. Super criativo, né? Retorna mais B. Legal? Vou criar uma função chamada logger. Logger recebe uma função e dentro de logger eu vou criar uma função chamada logged que recebe A e B e que faz print chamando fn.name print argumentos A e B. Eval é igual a fn A e B print retorno eval e ela retorna o eval. Beleza? Então eu estou fazendo coisas antes e depois de chamar a fn e no final estou retornando que ela ia retornar mesmo, tá? É, antes e depois não é necessário, tá? Você pode escrever um decorator que só faz coisas antes, você pode escrever um decorator que só faz coisas depois, tá? E aqui eu retorno logged. Legal? Então eu vou fazer assim, olha só. Soma é igual a logger de soma. E vou dar um print em soma 2 e 3. Assim. Vou executar esse troço. E erro. Por quê? Porque em Python não é ponto name, é ponto underline, underline, name, underline, underline. E tá lá, ó, mesma coisa, tá vendo? Chamando soma, argumentos 2 e 3, retorno 5. Legal? Uma dúvida, ali na função logged tem o A e B. Onde que está sendo atribuído os valores daquela variável? Ou Aqui, eles ó. estruturam A de dentro e de B. fn? A e B, tá vendo? Eles são os argumentos que a função está recebendo. Mas, peraí, que deu uma bugada. Em Não, é porque logger. ele não entendeu porque ali no final ela retorna logged. E aí quando você chama soma igual logger e você chama, aliás, né? Ele atribui para soma e no Isso, final lá vamos no lá, vamos print brincar com ele isso aí. passa dois atributos. From deck import asterisco. Beleza. Então, ó, ele executou meu código aqui e tal. Aqui eu tenho uma função soma, tá vendo? Eu posso chamar ela agora aqui e passar quaisquer outros números, ele vai executar logando, não é? O que é essa minha função soma? Ela não é uma function soma, ela é uma function logged. Ele sobrescreveu a função soma, basicamente. Exatamente. A minha função soma não é mais essa aqui. A minha função soma agora é essa aqui. Entende? E, inclusive, ela não é logger.logged, ela é logger.locals, eu estou dizendo. Ela tem um escopo local lá. E aí, esse escopo local, a logged existe dentro dela. Entende? Que variáveis tem no escopo local? Só tem a fn nesse caso aqui. A minha dúvida era como que estava chegando o valor de A e B em logged. Isso. Quando eu chamo soma 2 e 3 aqui, ó, tá vendo? Na verdade, a função soma é a função logged. Então eu tô chamando soma passando 2 e 3. A e B tá recebendo aqui, ó, 2 e 3. Agora entendi. Porque logger retorna logged. E aí quando Isso. eu passo o valor ali, ele tá. Entendi agora. Isso. Então, a função logged substituiu a função soma. Quando eu tô chamando soma, na verdade eu tô chamando a logged. Então, eu estou passando 2 e 3, ela está recebendo 2 e 3 lá dentro. Legal? Beleza até aqui? Mind-blowing. Legal. Ele é um pouco complexo porque ao mesmo tempo que ele substitui, ele ainda executa ela internamente, né? Então acho que por isso Isso, que exato. confunde o pessoal. Exatamente. É isso aí. Tá?
Aí, o que é que o Python tem que as outras linguagens não têm? Cara, é ridículo isso, tá? Com Python, você pode vir aqui e fazer assim, olha só. Eu vou pegar essa função aqui, vou botar para baixo. Você pode vir aqui e fazer assim, ó. Arroba logger. Tá? Então, ao invés de fazer soma é igual a logger de soma, né? Eu não preciso fazer isso. Eu faço assim, arroba logger. Internamente, o que o Python vai fazer isso aqui. Então, esse arroba que você vê antes da função lá, o decorator, ele é só isso, cara. É só um jeito de eu executar isso aqui de um jeito mais bonitinho, uma anotação sintática ali que diz que é isso aqui que está acontecendo. É elegante, é bonito, eu gosto, né? Mas é. Tem que desmistificar isso. Olha lá, funciona igualzinho, tá vendo? From deck import asterisco, soma é a minha função logged, tá vendo? Então o que que o decorator fez? Ele substituiu a função soma pela função logged, passando soma aqui no callback para logger. É isso que ele fez. Ele fez exatamente o que essa linha fazia. Beleza Mas isso aqui? aí eu posso, dá para fazer em qualquer linguagem, esse tipo, esse padrão? Não. Não dá para fazer em qualquer Não, linguagem. não, não digo do arroba, eu digo essa questão de atribuir Igual eu fiz com a JavaScript função. aqui e tal? Não. Isso. Não dá para fazer em qualquer linguagem. Você só consegue fazer isso em linguagens em que funções são objetos comuns da linguagem. JavaScript é um caso. Então, em JavaScript, como é que você pode declarar uma função? Você pode declarar uma função fazendo assim, né? Function soma, ou você pode fazer assim. Soma é igual uma function. Não é isso? Sim. Então, função em JavaScript é um tipo de dado, entende? Você tem uma variável e o que que tem nessa variável? Ela tem uma função. Quando você cria uma função declarando assim com function, o JavaScript está criando para você uma variável, no caso aqui no escopo global. Quando você cria ela dentro de outra função, ele vai criar no escopo local. Mas ele está declarando uma variável para você e colocando a função nessa variável. Então você pode ir lá e sobrescrever. Em Python, a mesma coisa. Quando você cria uma função, ele está criando uma variável. Então você pode vir aqui e sobrescrever. Se a sua linguagem permite isso, dá para fazer decorator assim. Se ela não permite, aí você precisa implementar um pattern decorator. Em Java, por exemplo, tem um pattern chamado decorator, que é feito com orientação a objetos. E é muito mais complicado de fazer do que isso aqui. Não é super complicado, mas foge do nosso escopo aqui. Não, Super não vou verboso. mostrar. Entendeu? Em PHP, você não faz. Não tem como fazer. Você vem aqui. Aproveitar para falar mal do PHP. Parece não. Pô, brincadeira. Tava tão bom até agora. Tava, né? É. O PHP 9 tá vindo aí, fica tranquilo. Oh, esqueci dos dólares aqui, cara. Já vai dar tudo errado o que eu tô fazendo aqui. Foi mal. Só uma dúvida, linguagem que não tem isso, aliás, melhor, formou melhor. Existe um, entre aspas, substituto viável para esse padrão em alguma linguagem? Escrevi errado o function ali. Existe um troço chamado ponto de entrada e ponto de saída, que é, por exemplo, um substituto para o decorator. Existe um modelo de criar decorator usando o padrão de orientação objeto. E aí você pode criar uma classe que pode ser decorada. A vantagem da linguagem funcional é que qualquer função pode ser decorada e pronto, né? Então é muito mais fácil. Mas sim, existe substituto para isso. Você vai ter que fazer de outro jeito. Ah, um exemplo aqui em PHP, tá vendo? Eu criei uma função chamada soma, tá? Então se eu vier aqui e dar um echo soma 2 e 4, ele vai executar a minha função. Mas soma não é um negócio da linguagem, não é. Tá vendo? Não é uma variável, não é algo que eu possa mudar. Eu não posso nem definir outra função com o mesmo nome. Se eu tentar criar, ele dá um erro. Ele fala, pô, cria uma função soma. Ele dá erro de PHP.
Então, é possível você implementar uma lógica semelhante? É possível, mas é muito mais complicado. Entende? A linguagem que a função é um tipo de dado e a função que você criou vira um objeto como qualquer outro, facilita muito a vida para você fazer esse tipo de coisa aqui. Beleza? Ok até aqui? Legal, vamos deixar mais complicado. Eu vou pausar o gravador aqui do vídeo, porque para quem for assistir depois lá, né, talvez facilite a vida cortar. Então você que está assistindo depois aí no YouTube ou sei lá onde, continua no próximo vídeo.